Cuidado, papai urso à vista. Tudo em ordem. Tome uma atitude violenta. Ouviram o presidente? Fogo nele! Ele está acabando com a gente! Pede reforço aéreo! Nossos melhores cientistas. Ligue agora para a gente. Tal mudar os Estados Unidos para um planeta mais seguro. Vamos dar um green card a esse alienígena para ele sentir orgulho de ser americano. Senhor, é nessas horas difíceis que eu paro e me pergunto: o que a obra faria? Deixa pra lá. De que adianta? É um desastre mesmo. Não! Esse botão dispara nossos mísseis nucleares. Então qual é o botão pro cafezinho? É, seria um outro botão, senhor. Que idiota projetou esse troço? Foi o senhor mesmo. Ah, então tá. Wilson, demita alguém. Sim, senhor presidente.